Fora do Lugar, Festival Internacional de Músicas Antigas 2015. 3 semanas de música, natureza, oficinas, serviço educativo, masterclasses, gastronomia e descobertas em lugares inesperados. Fora do Lugar, um projeto Arte das Musas, de 26 de novembro a 12 de dezembro, nas Terras Mágicas de Idenha Nova. Mais informação em foradolugar.pt. Apoio Antena 2.